Thank you.
vocês, nós! Viva! Dá uma salva de palmas pro festeiro aí, chegou! Hoje, primeiro, antes do nascimento, vai ter uma palavra dos bispos. Ora, sempre louvado. Um minuto de silêncio pelo nosso irmão que se sepultou da comunidade, o Adro, daqui do Cuba. É isso mesmo. Que Deus o tenha e ele descanse em paz. Vamos todos nós rezarmos um Pai Nosso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós a vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos rezar também uma Ave Maria pelo genro de Dequinha que há um ano atrás Deus levou. E também por nós, pelo nosso amigo Cifrone, por todas as nossas famílias, nossos filhos, as pessoas idosas, pelas mães de família, por todos nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Saudamos a Virgem Mãe Santíssima. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela se concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim e segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. O subião, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. O Verbo divino se fez homem e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos-nos, fundi, Senhor, e nos rogamos as nossas graças e em nossos corações, para que nós reconhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, a glória da ressurreição, pelo mesmo Jesus Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Hino a louvor a menino Jesus. Salve de palmas aí, moço.